Você me chamou, senhora? Venha. O Imperador morreu. E o que vamos fazer? Retaliação, comandante. O Império vai atacar o coração da crença patética que os rebeldes têm em si mesmos. Conte-me, Iden. Qual é a fonte de suas crenças? Fé. Correto. Este mensageiro é uma grande honra. Uma honra que quero dividir com minha filha. Almirante Versio, a Operação Cinzas começa agora. Resistência, rebelião, desafio. Esses conceitos não podem continuar existindo. Você é apenas uma de muitas ferramentas para destruir essas ideias. Ouça o meu mensageiro. Ele vai encaminhar você para o alvo. A Operação Cinzas foi o último comando do Imperador. E é o primeiro passo para garantir o futuro. O esquadrão é crucial para o sucesso. Qual é o nosso alvo? Você não foi verificada. Essa informação pode esperar. Por ora, aqui suas próximas tarefas. Elas são incomuns, mas esses são tempos incomuns. Vá, comandante. Faça o que faz de melhor. Como preparação para a Operação Cinzas, temos ordens de ir para o estaleiro de Fondor. Eu e o agente Resk vamos recuperar satélites experimentais para o destroyer estelar Dauntless e gerenciar a segurança para Morphwraith. Agente Migo, você fica com a Corvus. Comandante, nós temos os satélites. Bom trabalho. Morphwraith informou que a Operação Cinzas pode prosseguir como planejado. Atenção, atenção! Naves rebeldes entraram no espaço de fogo. Qual é o plano, comandante? Protejam o destroyer estelar. Os rebeldes não podem saber da Operação Cinzas. Intercepte aquele corvete inimigo. Na sua posição. Bela pontaria, comandante. Agente Migo, ataque as naves rebeldes. Transportes? Eles querem roubar minha nave?
Destruam todos antes que me alcancem! Entendido? Sim, senhor. Caças, informação contra os transportes rebeldes. Não deixem que abordem a Dauntless. Eu vou derrubá-los. Já era. A Dauntless precisa restaurar energia. Vamos eliminar os canhões de íons dos rebeldes. Sim, comandante. Então vamos dizimar os rebeldes. Com todo respeito, quando os sistemas retornarem, o senhor devia sair do sistema com os satélites. Como um covarde? Jamais. A gente resta. Caças inimigos se aproximando.
3.17. Estou a caminho, agente. Preciso de um tiro direto. Vou levá-lo para dentro da estação. Comandante Versio, ele continua atrás de mim. Eles estão mordendo a isca. Eles estão na minha mira. Yeah, we grabbed it!
droid, sobrecarregue as células de resfriamento. Você vai desativar os canhões. Estou aqui, comandante. Preciso de cobertura. Quando aquelas células de resfriamento estiverem expostas, você vai desativar os canhões de vez. Entendi. Soldados inimigos! Planejado. Ah, sim, claro. Ah, isso é parte do plano. Segura-se em algo! Droid, escudo! Fora os droids! Estação imperial. Não questione minha autoridade, comandante Versio.
Ataquem a estação e protejam os satélites. Essas são as suas novas ordens. Sim, senhor. Agente Rask, prepare-se para atacar a torre de controle da estação de fundo. Também podemos soltar o suporte se destruirmos o braço de ataque. Isso vai cortar a fonte de energia. Deles, poderíamos aprender muito com o inimigo. Os rebeldes não têm nada a ensinar. Se adotarmos a fraqueza deles, vamos falhar. Sim, agente Rask. Não pode existir ordem, a menos que a galáxia se renda a nós.
Exato. Onde vamos ativar esse satélite, senhor? Pare de perder tempo com perguntas, comandante! Libere a minha nave! Seu pai ficará orgulhoso.